Aqui perto da Feira Internacional dos Vagabundos. Aqui o meu amigo, Checa de Mir, para a RTP Internacional de Vagabundos. Estás pedido, já foste apanhado. Já foste apanhado. Já foste apanhado, já. E deixas de mim, então. Não, mas como é que está gordo? Não fez nada hoje. Eu trabalhei sozinho, de 5 a 5 minutos tirava um break. Quanto é de café? Minha gente.